continuamos aqui na prefeitura aguardando a liberação desse decreto, mas ainda não saiu. O que se sabe é que houve, né, uma conversa entre o prefeito e empresários ontem e hoje ficaram aí, então, de resolver entre a equipe dele e também o prefeito para ver os pós e os contras. O que se sabe é que a cidade vai ser dividida em 6 módulos, o módulo A, o B, o C, o D, o E e o F. E aí será, esses grupos serão divididos em 2. Um vai funcionar sábado, segunda e terça, o outro quarta, quinta e sexta. Domingo todo mundo é de folga, ninguém trabalha. Claro, somente o serviço essencial. Mas mesmo assim, no dia de liberação, vale lembrar que serão cumpridos todos os protocolos. Devem usar álcool em gel, máscara, a quantidade de pessoas também no estabelecimento será levada em conta. Outra coisa também vai ser o horário, porque o horário de atendimento, de funcionamento nesses serviços, não pode bater também com o horário de pico nos terminais e ônibus aqui de Goiânia e região. Vale lembrar mais uma vez que ficou decidido o seguinte, obras da construção civil vão funcionar então essas obras segunda a sexta-feira e o empresário é que vai se responsabilizar pelo transporte do funcionário. As escolas, quando liberadas, nos dias certos de funcionar, a escola vai funcionar com 30% da capacidade mediante agendamento. Não, melhor dizendo, agendamento são as academias, né, que vão funcionar com 30% de capacidade mediante agendamento. As escolas públicas e privadas serão 30% também e distanciamento de 1,5 metros. Bares e restaurantes, que é uma boa parcela da cidade que está preocupada com os bares e restaurantes, vão poder funcionar entre 10 horas da manhã e 22 horas nesses dias permitidos. A gente não sabe ainda quem vai ficar com o dia tal da semana e como vai ser essa organização, mas assim que o decreto sair, a gente vai contar para vocês quem trabalha na segunda, na terça, na quarta, na quinta, na sexta, no sábado. O que se sabe é que no domingo ninguém vai trabalhar além do serviço essencial. E supermercados vão continuar funcionando de segunda a domingo das 9 horas da manhã à meia-noite. Olá, a gente sabe que neste momento de pandemia, o número, a quantidade de leitos está super lotada, já não tem mais assim, né, condições de imaginar liberar geral. Então é preciso ter um pouquinho de paciência. Tanto o governador quanto o prefeito não querem mais fechar 100% porque sabe que o trabalhador precisa sim de trabalho.